Lembrando, galera, estamos ao vivo. Foi Ignite. Esperar passar o segundinho, senão os caras aqui. É uma Lux. Tá, galera, lembrando, quem tá chegando agora, vou fazer uma nova comp aqui, tá? Vocês vão ver, não vou explicar muito aqui, vou falar mais pelo no jogo. Uma comp um pouco diferente. O Lulu vai estar dando todo o suporte pra mim. A gente vai estar tentando carregar junto aí. Tem uma Lux, a gente não vai brigar com a Lux. E esse jogo tá bem legal, cara. Dá pra explodir o Rengar, a Lux, a Caitlyn, a Karma, só o Shen que não. Tem uma Lulu pra miltar. Então, Bruno, a gente começa red, faz bem rápido red, se quiser até smitar no começo, tal, pra gente fazer garantir o mais rápido e já farmo o mid. Me ajuda a puxar o mid, a gente já faz o blue. Aí eu acho que dá pra fazer o blue e o sapo e voltar mid que vai ter, já vai ter mais uma tropa. A gente volta. Depois a gente vai, avança, faz as galinhas. Essa é a rotação. Faz as galinhas, se der tempo, faz os gromp e já corre pra line de novo, farma. Nisso eu já vou estar bem farmado. Dá pra gente adiantar, dependendo, faz o lobo, vai base. Já volta com item. Aí o Chescão, ele viu o sobrinho dele jogando e viu como é que funciona a composição. Ele gostou. Ele já entendeu mais ou menos como é que funciona. Se a gente conseguir ir pro campeonato lá, a gente joga normal, alguns jogos a gente faz composição, se der certo, né? Vamos ver. O bom assim de 5 contra 5 é fazer essa composição, porque os caras já sabem que não vai ter gank, por exemplo. Os caras reclamaram pra caramba no jogo no começo lá que não tinha gank e tal. Mas no final deu bom. E aí os caras fidou, gente. Peguei um Heimer contra um Garen, o Heimer fidou pra caramba o Garen. Aí peguei no boot um Lúcio contra uma Aisha, a Aisha fidou pra caramba. Aí eu dei um gank level 6 no boot, foi os 4 lá pra daivar. Aí eu dei um gank lá, ultei no meio dos 4, aí matei um e a Aisha pegou triple kill. E mesmo assim ela não voltou pro jogo. Ela era ruimzona, ela ficava focando o Garen. Eu acho que era do duelo do subindo do Chesco. Aí deu bom. Aí eu falei, ó, você pode ficar com a moeda, tá? Você vai te dar gold. Você não vai pegar gold na jungle. Quem está duvidando das minhas habilidades? Vamos, Red? Bem-vindo a Summoner's Rift. Se o War não ajudar, a gente começa pelo blue, tá? Eu nasci com 30 segundos para a liberação das tropas. Não vai ajudar? Minha jornada está apenas começando. Essa Lulu é chata, né, velho? Tropas liberadas. Ah!
Mostra o perdemos caminho. Tempo, velho. Agora faz. Frente tem frente. Sem descanso, nem um segundo. Perdemos a primeira wave toda. Aí já vamos avançar aqui, antes de avançar, pra gente... Vai vir mais um wave, a gente avança e vai ver. Você manda! Eu quero um desafio de verdade. Cada erro é uma lição. Você manda. Lobinho, vamos lobinho. E base. Olha, tô com 1.300. Sem descanso, nem um segundo. Depois eu vou testar esse bagulho com o mercado do futuro. Não tem mais nada, né? Porque a ideia não é ficar lutando contra ela, tá? Minha jornada está apenas começando. Cada erro é uma lição. Galinha, né? Fazer galinha aqui. O esquema é tipo power farm, é sempre farmar. Me mostra o caminho. Resolve isso em um instante. Certo, vamos jogar.
aliado foi eliminado. Ela pode pegar leve e voltar. Oh, vamos lá, pega. Eu tô com medo dela dar uma ult do nada e matar. Eu nasci pronto para o perigo. Mas tá bom, a farm já tá mais que a metade. Está apenas começando. Cada erro é uma lição. Descanso, nem um segundo. Um inimigo foi eliminado. Você manda. Segundo. Você viu como a gente fica muito forte? Não era pra tirar bem de dano. Meu lugar é mais. Me mostra o caminho. Vixe, pega tudo sem mana, tá? Duvidando das minhas habilidades. Não. Dá pra fazer. Quer fazer o drag, dois smite? Se
dois mais fáceis. Nessa luz aí a gente mata. Eu quero um desafio de vida. Cada erro é uma lição. Você manda. Me mostre o caminho. Minha jornada está apenas começando. Vamos, tô chegando, tem ult, tá? Cada erro é uma lição. Pega, quer pegar esse maluco? Pega.
Eu quero um desafio de verdade. O Ringer tá aí. Sem descanso. Era um desafio de verdade. Você manda. Aliado em frente.
casa, viu, Bruno? Comprei, mano. Aí você jogou certinho, mano. Sobre notícias que ainda dá uma. Não ajudava, não tava. Mesmo assim com ele deu certo, mano. O dano, ó, de uns eu dei quase o triplo de dano. Já Lucas, ó, deu. Olha. Diferença de dano. Vou ligar pra ele, Bruno. Vou ligar pro Tisco agora. Que joguinho insano, hein, cara. Fiquei impressionado aqui. Olha esse dano. Cadê? Que beleza. Aqui não dei dano. Quando eu fechei o static. Ó, tamo aqui e tal. Farmando numa boa. Tô pegando farm. Ó, o farm 168. Quantos minutos? De farm 169. Aí que a gente vai começar. Olha que dano absurdo. Esse é o novo meta, tá? Novo meta Jungle Mid. Ó, fiquei invisível. Ó, olha isso. Pum, pum. Um ataque básico e um Q. Se eu tivesse pulado e dado um Q, eu matava. Porque o combo do Gong é: você pula, dá um ataque básico e um Q. Que reseta o ataque básico, ó. Eu não achava que ia dar tanto dano nele assim. Ah, não, aqui, ó que legal. Fiquei invisível. Apareci, ó. Bum! Um Q. Só um Q. O Lauchinho apareceu. Não, aqui, ó. Carminha, ó. Pulei. Pum! Um Q só. Pulo Q. Aí ele veio. Tava com muito, muito dano, galera. Smitei aqui pra ganhar. Ó, ganhei um shieldzinho. Olha o dano no Shen. O Shen, que tá, ele, Shen tava forte. Ó. Super tanque, ó. Acabou. Sumiu. É muito. É muito dano, galera. É muito dano. Tá off. Salve, Yorn. Beleza? Como é que tá? Quer jogar com a gente? A gente tá esperando um amigo nosso pra jogar, pra fazer esse esquema da Django aí. É o novo meta. Você jogou bem, ó. Segurou bem lá. Puder dar um like no canal se você gostou da gameplay, se achou de qualidade, ou dá um like aí, por favor. Se você gostou, né? Se você não gostou, beleza. Só de ter visualizado, dado um salve aí já tá ótimo.
Ninguém quer ver o replay? Deixa eu ver se tem alguém. Só um só. Que jogada bacana, acho que olha o dano, gente. Olha o dano disso. A Lux deve ter caído aí. Entendi. Sumiu. O quê? Um que só. Olha isso. Pum. Não dá tempo de fazer nada. Aí o Shen já é um pouco mais tanque. E eu acho que mesmo sem a Lulu, eu solava esse Shen. Porque olha o dano. Mesmo sem a Lulu, eu ia solar ele fácil.
Tem que pegar ouro logo pra poder jogar com os moleques. Sou prata 3 ainda, cara. Cinquenta e sete pontos. Muito tem não. Leva o meu cartão. Não tem no posto nenhum. Não, esse é bom, meu irmão. Vai no Shell aí. Não, por aqui passa. Não. Uns postinhos por aqui. O senhor leva do cartão? Não, precisa do cartão. Mas né, você não queria ir comigo, não? Não, vai, pode lá. É melhor eu parar, eu vou descendo, vou não, ver. Não, tem seguro. Não, mas não é questão de seguro, não. Vai adiantar pra dar uma opinião pra comprar o negócio. Essa bosta aqui novinha tá vazando aqui embaixo, é, ó, peça inteira, ó. Peça inteira isso, ó. Novinho. O Beto jogou não tá fora. 5-3-10. 5-3-10. E se acabar o combustível? Você me liga, mas tu vai acabar comigo com. Você mais tem combustível sim. Será que não acha na internet essas bosta aqui não? Os caras entregam? Sei, pai. Ah, por peça assim é difícil. Não, qual é o nome dessa peça? É, atuador da Brazer do pedal.